Bom dia, meus amigos. Estamos hoje chegando na nona aula desse curso de leitura musical na partitura. Na aula passada, a oitava aula, iniciamos a atividade de prática de leitura rítmica na partitura. Nessa aula, eu havia comentado, no final da aula passada, da possibilidade que eu iria estudar de começar a trabalhar com a leitura também das notas, desenvolver uma atividade de solfejo. Acho que é melhor aprofundarmos um pouco mais a leitura rítmica ainda nesta aula, pois os ritmos trabalhados na aula anterior foram com poucas figuras musicais, só com a semínima e a pausa da semínima. Vimos a mínima apenas em um exercício. Então, a ideia desta aula, nona aula, é trabalharmos um pouco mais com a leitura rítmica, avançando, colocando algumas figuras a mais. A semínima, a pausa da semínima, a mínima, a pausa da mínima, que também não utilizamos, e, se houver possibilidade, também a utilização da semibreve. Se você ainda não se inscreveu nesse canal, peço que se inscreva, deixe um like nesses vídeos dessas aulas, para que elas tenham um destaque. E vamos lá para a nona aula, então, para a leitura rítmica. Antes de começarmos, quero lembrar que essa aula é uma continuação da aula anterior, a aula 8. Portanto, se alguém não viu a oitava aula, ou faz tempo que viu e não recorda bem, vou deixar o link aqui no cantinho para a aula 8. Então, vamos continuar trabalhando com a leitura nos compassos 2x4, 3x4 e 4x4, binário, ternário e quaternário, que utilizam a semínima como unidade de tempo. As figuras que lemos na aula passada foram a semínima e a pausa da semínima, um tempo de som e um tempo de silêncio. Hoje acrescentaremos duas figuras, a mínima e a pausa da mínima, dois tempos de som e dois tempos de silêncio. A mínima, já fizemos um exercício na aula anterior com ela, o último exercício. Então, vamos recordar que estamos utilizando os compassos 2x4, 3x4 e 4x4 e que nesses compassos a semínima é a unidade de tempo. Por isso, a mínima, que é a figura que vale o dobro da semínima, vale 2. E sua respectiva pausa também. Vamos começar com um compasso binário. No compasso binário, 2x4, quando a mínima aparecer, vai ocupar o compasso todo, pois ela vale 2 tempos e o compasso também tem 2 tempos. Quando a pausa dela aparecer, também irá ocupar sozinha todo um compasso. Poderão aparecer ainda a semínima e a pausa da semínima, essas valendo um tempo. E no compasso binário precisará então de duas figuras para ocupá-lo por inteiro. Aqui está o exercício em que iremos fazer a leitura. Veja bem, já começa com uma mínima no primeiro compasso, dois tempos de som, portanto. Lembrando que nos tempos de som executamos cantando a sílaba tá, como foi na aula anterior. No segundo compasso, temos a pausa da mínima, dois tempos de silêncio. E segue com tempos de semínima e pausas também de semínima, voltando a aparecer a mínima no penúltimo compasso. Vamos tentar? Lembrando que coloco o metrônomo a 60 pulsos por minuto, mesma velocidade que realizamos os exercícios da aula anterior, e conto um compasso vazio antes de começar. 1, 2, portanto, para depois entrarmos juntos no primeiro tempo do compasso. Ok? Vamos lá?
Metrônomo. Um, dois. Tá. Tá, tá, tá. Tá, tá. Tá, tá. E aí, gente? Conseguiram acompanhar? Fácil? Difícil? Alguém perdido? Lembro que esses exercícios de leitura são posteriores aos exercícios que lemos na aula 8. Em música, o conhecimento prático é cumulativo. Se alguém está fazendo esses exercícios sem ter feito os da aula 8, possivelmente vai ter mais dificuldade, se atrapalhar mais, errar mais. Nesse caso, voltem a fazer os da aula 8 e depois venham para cá. E como essas aulas podem ser reassistidas, vocês podem fazer 3, 4, 5 vezes a leitura da aula 8, as leituras dos exercícios, né, para fixar bem e depois avançar para essa aula. Vamos tentar novamente fazer a leitura desse exercício? Quem errou em alguma figura, se prepara para, dessa vez, corrigir o erro. Atenção! Um, dois. Tá. Tá, tá, tá. Tá, tá. Tá, tá. Ótimo! Agora vou colocar aqui o próximo exercício, em compasso 3x4, ternário, portanto, para analisarmos antes de fazê-lo, como fizemos com esse aqui. Aí está então o segundo exercício. Lembro que agora são então 3 tempos por compasso. Se for usada a mínima ou a sua pausa, elas irão ocupar 2 tempos do compasso. E precisará ainda de um tempo de semínima para completar o compasso. Antes de iniciar, vamos somente localizar as mínimas e as pausas de mínimas. Então, aqui no segundo compasso, tem uma mínima, usando os 2 primeiros tempos do compasso, e uma pausa de um tempo, pausa de semínima, complementando. Aqui no quinto compasso, tem uma semínima, usando o primeiro tempo do compasso, e uma mínima, ocupando o segundo e terceiro tempos. Existem também 2 pausas de mínima, uma aqui no quarto compasso e outra no último, ambas ocupando os segundos e terceiros tempos desses compassos. Ok? Vamos tentar? Atenção, metrônomo. Dois, três. Tá, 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 tá. Tá, tá, tá. Tá, tá, tá. Tá, tá. E aí, tranquilo? Aqui nessa nona aula, já estamos trabalhando com 4 figuras rítmicas nesses exercícios de leitura. A mínima e a sua pausa, e a semínima e a sua pausa. Figuras que praticamente aparecem em todas as músicas, são muito utilizadas. Vamos fazer de novo esse exercício antes de ir para o terceiro? Ok? Atenção! Dois, três. Tá, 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 tá. Tá, tá, tá. Tá, tá, tá. Tá, tá. Bom,
Agora vamos para o terceiro exercício. Esse será em compasso quaternário, 4x4. Agora, ao invés de 3 tempos em cada compasso, haverá 4. Portanto, agora podem aparecer 2 mínimas em cada compasso. Uma vez que a mínima vale 2 tempos no compasso 4x4. Ou também uma mínima e uma pausa de mínima. Se forem semínimas, irão aparecer 4 em cada compasso para preenchê-lo. Mas podem haver combinações, uma mínima e duas semínimas e uma mínima, ou combinações também com as pausas dessas figuras. Vamos ver então o terceiro exercício. Como nós já fizemos nos exercícios 1 e 2, vamos também nesse localizar as mínimas e as pausas de mínima que podem nos atrapalhar com seus dois tempos. O segundo compasso aqui já é escrito com uma pausa de mínima ocupando os dois primeiros tempos e uma mínima ocupando o terceiro e quarto tempos do compasso. No terceiro compasso ocorre um caso semelhante, só que começa com a mínima nos primeiro e segundo tempos e a pausa ocupando os terceiro e quarto tempos do compasso. Aqui mais adiante temos uma pausa de mínima a ocupar os terceiro e quarto tempos do compasso e já em seguida a mínima ocupando os primeiro e segundo tempos do próximo compasso. Por fim, temos uma pausa de mínima a ocupar os dois últimos tempos do exercício, que somados ao tempo dessa pausa de semínima que antecede, finalizam o exercício com 3 tempos de pausa. Vamos tentar? Lembrando que a contagem de um compasso vazio antes de iniciar agora é de 4 tempos, só para ninguém entrar antes. Atenção, metrônomo. Um, dois, três, quatro. Tá, tá, tá. Tá. E então, gente, complicou um pouco mais agora? Na verdade, só o que mudou é que o compasso 4x4 aceita 2 mínimas dentro de um único compasso. E com isso, também uma maior possibilidade de combinações de mínimas com semínimas e suas respectivas pausas. Mas, aos poucos, vamos pegando o jeito da leitura. Vamos fazer também esse 2 vezes? Ok? Vamos lá. Atenção. Um, dois, três, quatro. Tá, tá, tá. Tá, tá. Tá. Tá, tá, tá. Tá, tá, tá. Ótimo, gente. Já fizemos um compasso binário, um compasso ternário e um compasso quaternário, combinando mínimas e semínimas com também as pausas de mínimas e semínimas. Agora,
Como eu comentei no início da aula, quero também trazer a semibreve para essa família das figuras musicais que estamos lendo. Então, primeiramente, vamos recordar como é a semibreve. A semibreve é a figura branca, redonda, que não tem haste nem colchete, somente a cabeça. É uma das remanescentes das figuras antigas que tinham essas características. Ela vale o dobro da mínima. Como estamos, por enquanto, trabalhando somente com compassos 2x4, 3x4 e 4x4, nesses compassos, a semínima é que é a unidade de tempo, ou seja, a figura que vale um tempo. Com a semínima valendo um tempo, a mínima vale 2. E a semibreve vem a valer 4 tempos, então. De cara, podemos concluir qual é o compasso que teremos que usar para podermos colocar a semibreve. Se ela vale 4 tempos e os compassos binário 2x4 e ternário 3x4 têm 2 e 3 tempos, não tem espaço para acomodar uma semibreve. Desses compassos que estamos utilizando, somente o quaternário 4x4 é que tem. Além disso, como a semibreve vale 4 tempos, terá que ficar sozinha dentro de um compasso, que abriga 4 tempos. Semibreves também são muito utilizadas nas músicas em geral. Quase sempre a última nota de uma frase musical é mais longa, para também acomodar melhor os movimentos da harmonia da música. Então, em quase todas as músicas em compasso quaternário, 4x4, a semibreve aparece nos finais das frases. Vamos ver então um quarto exercício com a presença da semibreve. Ok, aqui está ele. Vamos analisar. Primeiramente, vamos encontrar a semibreve. Depois, analisaremos as mínimas e as suas pausas respectivas. A semibreve está aqui, no terceiro compasso. Então, o terceiro compasso é composto por uma única figura de 4 tempos. Será um tá perdurando ao longo de 4 batidas do metrônomo. As duas mínimas existentes nesse exercício estão uma já aqui no primeiro compasso, ocupando os terceiro e quarto tempos, e a outra no quinto compasso, ocupando os tempos 1 e 2 do compasso. Existem ainda duas pausas de mínima, que estão uma aqui no segundo compasso, ocupando o terceiro e o quarto tempo, que se soma com a pausa de semínima, presente no segundo tempo do compasso, produzindo uma sequência de 3 tempos de pausa. E a outra, no penúltimo compasso, também nos terceiro e quarto tempo. Sempre é bom realizar visualmente essa pequena análise antes de fazer, para se prevenir com as dificuldades que podem aparecer e não ter nenhuma surpresa ao longo do exercício, já sabendo o que virá. Vamos ver então como fica a leitura desse? Atenção, metrônomo. Dois, três, quatro. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Ta, ta, ta. Ta, ta, ta.
E aí, tá difícil? Com certeza, até não nos habituarmos a ler essas figuras todas, é difícil. É uma nova linguagem. E vocês lembram como foi difícil aprender a ler o português? Juntar as sílabas lentamente até ganhar fluência na leitura? Além do mais, já estamos lendo 5 figuras distintas. A semínima, a pausa da semínima, a mínima, a pausa da mínima e a semibreve. Existem muitos livros trazendo exercícios de leitura rítmica, métodos progressivos que os músicos utilizam para estudar e ganhar fluência na sua leitura musical. Nós só estamos fazendo uma amostra de como é que se faz isso, entendendo o processo. Depois, quem quiser realmente estudar música vai buscar material para estudo e treinamento, sabendo como fazer. Como diz o dito popular, com a faca e o queijo na mão. Vamos fazer mais uma vez esse exercício antes de encerrar essa aula? Atenção então, metrônomo. Um, dois, três, quatro. Tá, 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 tá. Tá, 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 tá. E então, meus amigos, curtiram essa segunda aula prática de leitura musical? Estão conseguindo fazer esses exercícios de leitura direitinho? Treinem bem esses exercícios da oitava e da nona aula, que são exercícios práticos de leitura rítmica, que na próxima semana iremos fazer também uma aula prática, mas também lendo as notas musicais. Faremos uma aula de solfejo, que é cantar a nota na altura dela, respeitando também o tempo das figuras. Então, para isso, utilizaremos as figuras musicais que nós já conhecemos, que trabalhamos aí na oitava e na nona aula. Ok? Até mais então. Obrigado, gente.